Olá, gente. Bom dia, boa tarde, boa noite, dependendo do horário que você vai ouvir esse vídeo, tá bom, gente? Quem fala com você sou eu, Jacinado Dantas, do canal Encantos do Meu Nordeste, tá bom, gente? Hoje a gente estamos aqui, né, para filmar para você o maior orgulho, né, do nós nordestinos, é ver, né, isso, a fogueira de São João todos os anos acesa, tá bom, gente? Hoje é dia 24 de junho de 2025, dia de São João, tá bom, gente? E a gente vamos mostrar a vocês a tradicional, né, isso, fogueira que a gente faz aqui no Nordeste, né? Não só aqui no Nordeste, mas em outros cantos também. Muitos nordestinos, né, têm a fazer, né, a nossa tradição, né, que vem passando de vô para neto, de neto para filho, né, de pai e mãe para filho, e assim sucessivamente, tá bom, gente? Vamos lá, vamos mostrar a fogueira, né, isso aqui no meu sítio, aqui na chácara, né, Dantas, aqui no Campo Comprido, no município de Cuité, tá bom, gente? Aqui no meu sítio, tá bom? Não só eu, mas muita gente comemorando hoje o dia de São João, tá bom? Que pena, né, que ele não vê o dia dele, né? Ele passa dormindo, porque se ele acordar, nós não estaremos aqui vivos mais, tá bom, gente? Vamos lá. Olha, gente, aqui à frente, ó, né, da chácara. Vamos aqui para a fogueira, estamos chegando. Olha aí, ó. Tradição, viu, gente? Aqui, ó. Nunca vai acabar, se Deus quiser. Aqui uma noite todinha aí. Tá vendo aí, gente? A gente quer ver isso, né? Para nossa futura geração, né? Que vem aí, tá bom, gente? Ver isso aí, ó, né? Crianças, né? De pai para filho, de filho para neto, e assim, né? Para nunca acabar, né? Isso aí, gente, a nossa tradição, tá bom? Mesmo que não é o mundo, as pessoas, né? Estão muito violentas, muita guerra, né? Aí, e mas graças a Deus aqui é onde a gente estamos é tranquilo, né? Até o momento, né? E a gente vamos levando a vida como Deus é servido, tá bom? E é isso aí, gente. Compartilhe, comente, se inscreva no nosso canal no YouTube, tá bom? Lá em Cantos do Meu Nordeste, tá bom, gente? E é isso. Abraçar cada um de vocês, que Deus possa nos abençoar grandemente, tá bom? Nesse São João que a gente passe, que a gente estamos terminando esse mês, né? Que Seu João, né, Santo Antônio, São Pedro que vem aí sábado, né? Sábado é véspera e domingo é dia de São Pedro, tá bom, gente? E se Deus quiser, estaremos aqui para filmar para vocês, né? Isso é a fogueira de São Pedro também, aí, tradicional fogueira de São Pedro, tá bom, gente? Forte abraço, fiquem todos com Deus, obrigado a todos os inscritos no meu canal no YouTube, tá bom? Quase com 600 inscritos, obrigadão mesmo pelo carinho, tá bom? Enorme. E, ó, gente, vamos aí ajudar o nosso amigo também, que está começando agora, tá bom? Meu amigo conhecido por uma Peba, mas o nome dele é Francisco, só que lá no YouTube tá Riquezas do Meu Nordeste, tá bom? Vá lá,
se inscreva no canal dele, que ele vai tá começando agora, mas ele já tem uns vídeos lá, tá bom? Se inscreva lá no canal do nosso amigo para ajudar ele também, tá bom? Que tá começando agora, tá certo, gente? Forte abraço, fiquem todos com Deus. Obrigado pelo carinho de vocês, enorme. Compartilhe, tá bom, gente, o nosso vídeo para outras pessoas verem, tá bom? É isso, a riqueza do nosso Nordeste só encontra aqui, ó, tá bom? E o encanto do Nordeste, do seu encanto do meu Nordeste, só mostra isso aqui, ó, tá bom? Você só vê aqui no Nordeste, no outro canto não vê não, tá bom, gente? Um abraço, fiquem todos com Deus e até a próxima, se Deus quiser. Tchau, gente. E bom São João para todo mundo, tá bom? Que Deus possa nos abençoar grandemente, que venha, né, para o ano a gente esteja aqui para contemplar essa beleza, tá bom, gente? Um abraço, fiquem todos com Deus. Bom São João.